E agora o personagem do dia. Quem? Gabigol, atacante do Flamengo, marcou o primeiro do rubro-negro. Vitória sobre o Grêmio 2-0 pelo duelo de ida das semifinais da Copa do Brasil. E aí o jogo foi lá na Arena Grêmio, o jogo da volta é no Maracanã, hein? Com 2-0, já podemos dizer que o Flamengo é o primeiro finalista? Ah, tá bem perto, hein? Tá bem perto. E o lateral direito tá pintando um novo Leandro aí no Flamengo, hein? Everton. Lateral direito do Flamengo. A partida que ele fez foi um negócio absurdo. E o Gabigol, gol decisivo é com ele, olha lá. Rede. Já é finalista, CH, o Flamengo? Ah, não dá pra cravar, mas o meu palpite é que o Flamengo vai pra final da Copa do Brasil. Flamengo já é o primeiro, na minha opinião, né? O primeiro finalista. Calma. Porque 2-0 contra o Grêmio. Calma. Lá na Arena Grêmio, no Maracanã, vai massacrar o time gaúcho. Calma.